Previously on Green Hell. Ai! Sai daqui! Sai daqui! Vem cá! Bicho safado! Que isso? Ai, eu tô sangrando, Peraí. Achei um bicho podre aqui dessa vez. Capivara aí. Rapaz, eu tenho que fazer... um acampamento lá. Ó, já peguei aqui as frutinhas de Guaraná aqui, ó. Peguei Guaraná? Peguei, eu acho. Onde que era o acampamento mesmo? É lá pra frente, né? Beleza. Corre mesmo, porco. Que agora eu não tô de brincadeira, não. Ó, peguei um tucano. Ih, rapaz, o tucano tá duro. Deixa eu jogar esse osso fora aqui, que eu não quero. Eu precisava achar aquele negócio pra fazer bandagem. Deixar pronto, mano. Eita, pega. Cadê a onça? Vem cá, Chita. Agora eu já sei o que tem que fazer. Vou pegar tudo, tá, beleza. Já cheguei perto aqui, já aprendi as BP. Agora vamos fazer a fogueirinha. Vamos fazer o ritual aqui da Chita. Da Chita não, do chá. Pera aí, tem que fazer a fogueira. Oh, meu Deus do céu, a descoordenação tá difícil. Aí, aqui, ó. Letar. Eita pica. Xinga mesmo! Boa! Olha o tamanho da iguana, mano! É, deixa eu jogar aqui a lâmina fora e pegar essa faca aqui pra gente. Boa! Agora eu preciso descobrir como é que faz pra cortar o cipó, mano. Cortar não, amassar o cipó. GG. Beleza. Eu percebi que cortando isso daqui a gente pega o cipó. Deixa pra cá. Como é que faz pra pegar e cortar o cipó? Cipó mariri. Caraca, como é que faz o bagulho, mano? Deixa eu correr primeiro atrás de uma bandagem. Eu tô sem bandagem nenhuma aqui. Ui, que susto, sai daqui. É pra pegar o coco, desgraça. Aí. Porra. Tá cheio de bicho morto aqui, mano. Que isso? Dejetos de animal, tem cocô. Vou pegar. Vai que a gente faz alguma coisa com o cocô dele. Vou tacar na Chita. Ela vier atacar a gente taca nela, o cocô, mano. Cadê a Chita, mano? Ela vai aparecer de novo? Eu preciso do cipó. Do pozinho do cipó. O que eu faço aqui, mano? Tem nada aqui. Nada. Nada. Tá me dando arrepios esse lugar. Cadê o cipó da rabiola, mano? Como é que faz a marreta de madeira? Vou confeccionar aqui, peraí. Como é que faz a marreta? Não.
Cadê a onça agora pra vir me pegar? Descobri que dá pra subir no telhado aqui. Eu subo aqui correndo. Ó, taco a lança na cabeça dela. Eu queria saber como é que faz o martelo pra fazer o cipó, mano. Pra amassar o cipó, quer dizer. Mano, tá cheio de cogumelo. Pegar tudo, dá pra comer esses cogumelos aqui. Vou ficar comendo cogumelo mesmo. Aqui tá com sede, bicho. Eu preciso de coqueiro. Aê, chuva! Ui! Vocês viram aquilo? Ai! Agora não veio a onça. Corre, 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 corre. Corre que eu não tenho habilidade nem de combate ainda. Eu só sei bater. Eu tava esperando a onça ver dois índios. Rapaz, que medo. Já corri logo aqui pra cima. Pra fugir dos bichos. Pera aí. Não tô preparado pra combate. Eita, passou um bicho rasante aqui. Ai, que susto. Pensei que era meu rádio tocando. Nossa, é minha. Me ensinar que dá pra pôr galinho. Aqui, ó. Aí a fogueira não apaga. Boa. Tem uns índios cantando ali, mano. Amaue, aue, maue, aue, maue, aue, maue. Olha lá! Ele cantou a música do Simba. Ó! Tá bem ali, ó. E agora, o que eu faço com os índios ali, mano? Será que eles me atacam? Deixa eu vazar pra cá. Eu não sei... Sinceramente, eu não sei como é que faz a folha de tabaco, mano. Quer dizer, o negócio lá. E se eu pegar a confeccionar direto do chão, será que dá? Cortar uma árvore mais fina. Que tem esse pó aqui, ó. Ah, é outro cipó. Não é o cipó normal aqui, ó. Mariri, agora achei o cipó. Caceta, sou muito burro. Tô tentando quebrar o cipó errado faz 2 horas, mano. Caceta. Vamos lá, agora a gente tem o chá aqui, mano, pra fazer o bagulho. Aí, ó. Meu Deus do céu, vai ser burro assim. Aí, vamos tomar o chazinho. Ó. Fica doidão. Eita, eu tô vendo uma criança. Eita, pelado, peraí, não pode mostrar que é essa pelada, não. Rapaz, tô vendo tudo agora. Que isso? Aqui é o lugar que eu não posso. Aqui é pra ir pra frente. É pra ir atrás da criança. É. Tem que ir atrás da criança. Corre então. Só vamos. Vem cá, peladinho. Vou pegar você. Borboleta. Eita, pega. Tô drogado. Galera, não use tóxicos. Olha. Ah, borboletas. Dá pra pegar essas plantas aqui e aproveitar? Não dá pra farmar nada, não? Rapaz. Eu tô no avatar, é? Caceta. Olha isso. Mata! Olha o Zacarias aqui, mano. Queimando você que catar os índios. Vai ficar sozinho agora. Você está seguro?
dead people. Oh, fuck. Battery's dead. Ah, bateria acabou. Vocês ferraram com a minha namorada. Pera aí, índio. Deixa eu salvar o jogo aqui. Eu sei que eu vou morrer. Mas eu tenho que experimentar vocês. Vem cá. This is Sparta! Yeah! Na cabeça! Toma! Toma! Ai, morri! Falei que ia morrer! Medi pro... Perdi no PVP! Pera aí! Tarará! This is Sparta! Ué? Cadê os índios? Sumiu! Foram embora, mano. Cada vez que eu salvo, que eu morro e salvo, volto no save e muda as coisas. Sei lá. Bom, pelo menos tomamos chá, ficamos doidão. Conseguimos arrumar as coisas. Morremos algumas vezes. Desmaiamos, sei lá, dormimos. E estamos aqui, firme e forte, em pé. E saudável, eu acho. Deixa eu falar com a Mia aqui. Olá, Mia? You there? Ah, vai falar de novo tudo aquilo. Então é isso aí, galera. Esse capítulo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A partir do próximo a gente vai explorar mais, que eu descobri que esse jogo é mais exploração do que outra coisa no modo história. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. Um grande abraço pra vocês e fiquem bem. Deixa o like, hein, e comentário também. Fui.